Fala galera, belezinha? Hoje eu vou contar os 5 maiores micos que eu já paguei na vida. Não! Então segura a onda que vem bomba pela frente, hein? Antes de começar, já lembro vocês de sempre deixar o likezinho bacana, beleza? E deixar o seu comentário aqui embaixo também. Então vamos nessa! Mico de número 1. Eu quase me afoguei durante umas gravações do especial de Piratas do Caribe lá em Aruba. Para fazer a cena, eu tinha que estar todo vestido de Jack Sparrow. Pimba, me joguei na água. Entra água na bota, a bota começa a pesar. Ali no meio do oceano, né, que não é flat, né, já tem aquelas ondinhas assim, e eu fico, meu Deus do céu. A calça começou a descer, aí eu não tinha mais o movimento das pernas. Sereia. E aí o barco foi indo embora. Eu falei, meu Deus, eu vou me afogar. E eles achando que era cena. Rápido, eu não quero morrer. Não morre, não, não. Aí de repente o barco estava assim, um pouco distante, vem o Dani Martins, grande apresentador do Zap Zoom da Argentina, e jogou na água e falou: Pronto, salvei o Baronese! Como assim, um carioca que não sabe nadar? Vamos para o mico de número 2. Eu tentei acender um cigarro com ele na mão. Tinha um evento chamado Seresta, era a Seresta do Fluminense. E aí eu com meus amigos, né? Pô, vamos fumar, vamos fumar, vamos fumar. Aí resolvemos comprar aquele cigarro de Bali, né? De menta, sei lá, de canela. Aí eu vou chegar naquela gata, pedir pra ela me dar fogo, né? Ela tava fumando. Oi, tem fogo? Entendo fogo. Ela virou aquela cara meio assim, me deu isqueiro, né? Aí eu coloco o cigarro na boca e acendo o isqueiro, achando que era somente isso pra poder acender o cigarro. Aí, como se fosse pouco, eu tirei o cigarro da boca, coloquei na mão e fiz assim pra tentar acender o cigarro. Foda-se, esse cara não acende, caralho! A garota olha pra mim e fala assim: pra acender tem que tragar. De vez em quando eu me lembro disso e eu tenho vergonha de mim mesmo. Mico de número 3. O meu apelido na escola era Dingão. Ai, ai! Dingão vinha de mendigão, que virou mendigão, que virou dingão. A minha mãe passava a camisa pra ir pro colégio. Às vezes no silêncio da noite. Briguei com ela. Ela falou: não vou passar nada pra você. Agora é você que se vire. Vou pegar a camisa assim mesmo. Blusa amassada. Coloco e vou pra escola. Quem te amassou também machucou. Cheguei na escola. Machucou meu coração. Eu fui tão zoado que ganhei esse apelido que carrego até hoje. Gente, por que eu tô contando isso? Vamos para o mico de número 4. Sutan, tira o rabo aqui da tela, cara. Vem pra cá. Eu desmaiei ao saltar de paraquedas. Cheguei no chão assim, ó. Eu só acordei quando eu senti minha perna no chão. Ninguém me explicou que ao abrir o paraquedas, eu ia descolar do corpo do companheiro, né? Do cara que tava me levando. Porque eu era voo duplo, óbvio, né, gente? Calma. Quando aconteceu isso, que abriu o paraquedas e eu fiz. Eu deslizei do corpo dele e falei: Eu vou cair, Renan! Eu tava como se fosse um fantoche. O cara tava aqui e eu tava aqui embaixo. Começou a ficar tudo cinza, eu comecei a ficar tonto, tonto, tonto. Eu só lembro de falar pro cara: Cara, eu tô ficando meio tonto. Ele respira fundo. Apaguei. Aí eu fiz assim. Para de rir! Ei, você tá rindo de mim? De jeito nenhum. Vamos para o quinto e último mico. Eu estava em temporada com a peça A Bela do Adormecida. E eu tinha que ir correndo pra coxia. Aí tinha aquelas máquinas de fumaça, né? Aquela máquina de fumaça liberava, sei lá, um algo no chão que eu deslizei. Eu perdoo os teus deslizes. Eu caí de bunda e eu fui deslizando, deslizando, deslizando e passei por debaixo do cenário e saí de cena assim. Eu saí de cena de bunda. Se quiser pode vir, que essa mina é preparada. O público caiu na gargalhada de imediato.
Na minha próxima entrada em cena, era uma cena minha com meu pai. I am your father. Eu cheguei pro meu pai e falei assim: pai, você precisa limpar melhor as estradas do seu reino. Elas andam muito escorregadias. Aí foi mó barato que o público começou aí. Aconteceu. Gente, tá aí. Esses foram os meus 5 maiores micos. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like bacana e deixe seu comentário também. Tá ok? Olha, pra você curtir mais vídeos aqui do canal, é só você clicar aqui do lado. Tá ok? Beijo grande pra vocês. Até a próxima e tchau!